Pessoal, corretor Christian Andrade, sejam muito bem-vindos ao nosso canal. Hoje eu estou aqui no bairro Nova Tatuí, onde irei apresentar esse imóvel no pavimento superior, disponível para locação do escritório da Zenit Negócios Imobiliários. Para vocês terem uma ideia de localização, você está próximo a comércios, padarias, logo aqui em cima, pessoal, Avenida Virgílio Montezo Filho, sentido aqui lado direito, você no término dela dá acesso ao novo Fórum de Tatuí. Aqui alguns comércios. E sem mais delongas, pessoal, vamos conhecer esse imóvel. Se vocês ainda não são inscritos no canal, inscrevam-se, ative o sininho, deixa seu like, deixa também seu comentário do que você vai achar desse imóvel. Entrando aqui, pessoal, tá? Possivelmente vou dar uma aceleradinha no vídeo, tá, pessoal? Mas a gente já volta. Chegando aqui no pavimento superior, área de convivência, pessoal. Dá uma olhada no tamanho dessa área de convivência. Ambiente único, tá? Ambiente aberto, conceito moderno. Aqui nesse espaço você tem um espaço de cozinha, já com fogão, forno, armários. Aqui você pode pôr embaixo desses pendentes. Ficaria bacana uma ilha, vou colocar uma ilha aqui, ali já tem espaço de ligação elétrica, caso vocês optem, ou até mesmo, pessoal, deixar aí a mesa de jantar, que vai ficar muito bacana. Tá? Eu vou colocar para vocês aí a medida quadrada desse ambiente, bem? Mas você pode ver que é muito fantástico. A visibilidade que você tem de quase 180 graus tranquilamente, hein, pessoal? Você tem uma visão muito bacana. Então esse espaço aqui, ele é muito bem iluminado, muito bem arejado. E aqui nesse espaço, você chega no banheiro. Olha que banheiro charmoso. Louças de excelente qualidade, pessoal. Você vai ter o detalhe aqui no box. Esse revestimento, ele imita uma pastilha, tá, pessoal? Mas é um azulejo mesmo, tá? Ele também é 3D. Um banheiro muito bonito. Uma cor aqui, né? Essa quebra de cores ali, pastilhas e azulejos, azulejo até o teto, moldura lá, né, pessoal, entre o teto e as paredes. Ou seja, um ambiente muito gostoso, muito bacana, muito bem acabado. Tenho certeza aí que para você, para sua família e para os seus hóspedes vão ser de grande utilidade. E aqui eu quero mostrar esse espacinho ainda aqui na área de convivência, que é a lavanderia, pessoal. Então aqui você tem espaço para máquina, tanque, tá? E aqui você pode pôr aqueles varalzinhos de chão, sabe? Varalzinho de chão para secar as roupas. Também tem dois janelão aqui, estilo blindex. Também vai contribuir para a ventilação, vai contribuir para a iluminação desta lavanderia. Reforçando aqui novamente, pessoal, teto, sanca em gesso, piso porcelanato polido,
enfim, um ambiente sofisticado, um ambiente aconchegante, um ambiente agradável, muito bem ventilado, muito bem iluminado. Tenho certeza que quem locar esse imóvel vai ter um imóvel de excelente qualidade. Aqui, pessoal, nós já temos a nossa área íntima, tá? Que também é similar, você pode ver ali que todos os cômodos têm janelas estilo blindex e janelões bem grandes. Elas não estão abertas, mas creio que aberto, todas elas devem dar uma ventilação fantástica aqui dentro, tá? E acompanhando a parte de acabamento, tá? Gesso no teto, sancas, ali você tem peitoril de... Pô, rapaz, persiana, lembrei o nome. Ali você tem peitoril de persianas, tá? O imóvel está passando por algumas reforminhas, então vocês estão vendo que os espelhos estão todos soltos, mas isso aqui é temporário, tá, pessoal? Concluiu a reforma, já vai estar perfeito para vocês entrarem e residir. Aqui o quarto porcelanato é estilo madeira, né? Madeira de marfim. Então aqui eu vou entrar nessa suíte. Olha que suíte fantástica, pessoal. Ah, legal. Ó, as portas, todas elas são de vidros, tá? Então as portas de acesso aos quartos são de vidros e todas elas têm uma decoração, né? Um adesivo para dar privacidade no quarto e também tem uma decoração em todas as portas. Vou poder mostrar para vocês depois. Ah, então aqui na suíte nós chegamos no banheiro. Um banheiro, pessoal, espaçoso, diga-se de passagem, um banheiro amplo, bem. Então, diferente do outro banheiro, mas ele também tem esse azulejo imitando pastilhas, revestimento 3D, só que num tom mais azul. O acabamento dos revestimentos também é até o teto. Louças aqui de excelente qualidade, gabinete. Olha essa torneira, pessoal, que fantástica, né? Tá funcionando? Particularmente eu gosto desse tipo de torneira, uma torneira muito bonita. Pessoal, saindo aqui da suíte, eu vou apresentar o segundo dormitório. Essa casa, vamos recapitular, ela é composta de 3 dormitórios sendo uma suíte, tá bem? 3 dormitórios sendo uma suíte, um espaço amplo, totalmente aberto, onde compõe 3 ambientes, sala de estar, sala de jantar e cozinha, além da lavanderia, tá bem? Não vou dar ênfase no acabamento desse dormitório, até porque ele é similar à primeira suíte ali que mostrei para vocês, tá? Piso porcelanato idêntico, pintura, gesso, enfim. O que vai mudar aqui é aquela decoração da porta. E assim, né, pessoal? Eu não dei ênfase ali na suíte, mas eu vou dar ênfase aqui, que ao acordar você tem essa visão aqui, ó. Isso aqui não tem dinheiro aqui, parque, tá? Saindo do segundo dormitório, irei apresentar o terceiro e último.
Muito bacana, né, pessoal? Pessoal, vamos lá. Recapitulando, esse imóvel está disponível para locação no escritório da Zenit Negócios Imobiliários. Reforço novamente, se vocês ainda não são inscritos no canal, inscrevam-se, ative o sininho, deixe o seu like, deixa o seu comentário do que você achou desse imóvel, tá bem? Pessoal, meu muito obrigado e até o próximo vídeo.